Capítulo de número 7. Capítulo de número 7. Glória a Deus. Evangelho segundo escreveu o evangelista Mateus. Capítulo de número 7. Versículo 1 a seguir. Que diz assim: Não julgueis, para que não sejais julgados. Pois com o critério com que julgardes, sereis julgados. E com a medida com que tiverdes medido, vos medirão também. Porque vês tu o argueiro no olho de teu irmão, porém não reparas a trave que está no teu próprio. Ou como dirá teu irmão: Deixa-me tirar o argueiro do teu olho, quando tens uma trave no teu? Hipócrita, tira primeiro a trave do teu olho, e então verás claramente para tirar o argueiro do olho do teu irmão. Podeis tomar assento todos, muito obrigado. Senhoras e senhores, dado a leitura bíblica pela qual eu fiz questão de relatá-la e ler, aprazível aos nossos olhos, o capítulo 7 do Evangelho de Jesus Cristo, segundo escreveu o evangelista Mateus, há sempre uma pergunta e uma interrogação. As pessoas sempre dizem que é um texto doutrinário. É bem verdade que eu lhe explico que toda a Bíblia é regimentada em ordem doutrinária. A palavra de Deus deve ser pregada em qualquer módulo oferecido, desde que haja uma inspiração divina, direto do trono da graça, ao coração do palestrante anunciador da palavra do Senhor Jesus. Eu quero pregar hoje sobre 5 direitos que a noiva não recebeu. Esta mensagem está dentro do meu livro. Ora, talvez você agora que está fazendo o encerramento da sua faculdade, a qual também eu fiz há alguns anos, talvez você agora também se pergunta: será que ele vai falar dos direitos legislativos, dos direitos econômicos, do poder executivo, poder judiciário ou do poder religioso? Não. Cabe-me, em minha dimensão, a uma mente vasta, a interpretar o conteúdo a qual eu acho aprazível para um culto como este, que ficará marcado na história da sua vida para aqueles que realmente vieram buscar a presença de Deus. Mas se porventura tem alguém que não veio, com os pés que chegou, os mesmos pés lhe levem para casa. Mas esses que vieram compromissados, levante a mão e diga glória a Jesus pelo conteúdo da palavra. Ora, é este motivo que me traz a dimensão do texto sagrado. O primeiro direito que a noiva não recebeu, esta é a sua preocupação. E quem escreveu este evangelho, porque não existe evangelho de Mateus, não existe evangelho de São Marcos, não existe evangelho de São Lucas, não existe evangelho de São João. Os evangelhos é de Jesus, segundo escreveu Mateus, segundo escreveu São Marcos, segundo escreveu São Lucas, segundo escreveu São João. É por isso que você sempre tem que focalizar e entender que Mateus não tem evangelho, que São Marcos não tem evangelho, que São Lucas e São João, ambos não têm evangelhos, mas o evangelho é do nosso Senhor, que lhes deu autonomia para biografar as suas histórias. É por isso que o pregador diz evangelho segundo escreveu o evangelista Mateus. Mateus, na antiguidade,
era conhecido como Levi, e nada melhor do que ele escrever um capítulo que não há em outros livros. O capítulo de número 7, você não encontra essa história escrita no Evangelho segundo escreveu Marcos. O capítulo de número 7, escrito por Mateus, você não jamais vai encontrar no Evangelho segundo escreveu São Lucas ou no Evangelho segundo escreveu São João. Este capítulo de número 7 é um desabafo principal. Alguém está desabafando um momento que enfrentou. Alguém fez questão de mencionar exatamente o ocorrente da sua vida. Ora, a Bíblia conta que na chamada de Mateus para o ministério dos discipulados e para o apostolado do Senhor Jesus, diz-nos a palavra que o Senhor vai até a alfândega. É um dos homens que o Senhor faz questão de pedir a ele que lhe dê um banquete. Jesus, pela primeira vez, alto se oferece em almoçar na casa de alguém. E pensa no homem oferecido, era o nosso mestre. Ele não perdia nenhuma ocasião aprazível a qual ele entendia que poderia ganhar uma alma. Então ele entendeu que Mateus era muito importante para a sua obra. Então ele vai até a alfândega, uma cobrança de imposto diária, e ele diz: Mateus, eu quero almoçar na tua casa. Então Mateus, que era chamado de Levi, salta de alegria, salta de prazer e de felicidade, pois o homem que disse que quer almoçar na sua casa está sendo conhecido como o homem mais famoso já identificado dentro de Jerusalém. A fama acima de Herodes, a fama acima de Pilatos, a fama acima de Anás, a fama acima do sumo sacerdote Caifás. Então Mateus, Levi prepara um grande banquete. Neste banquete, perceba-se que há de se reunir o seu inimigo rival. Quem é o inimigo rival de Levi, pastor? Quero você entender, Mateus, quem é o inimigo rival dele? Apóstolo São Pedro. Aí você me diz: pastor, por que é que Pedro é o inimigo rival de Mateus? Porque Pedro era o maior pescador da época e tinha empregados ao seu favor, principalmente encarregado da pescaria, seu irmão, cujo nome se chamava André. Ora, o maior ódio de todos os pescadores era olhar olho a olho, cara a cara, para um cobrador de imposto. Todos os pescadores odiavam os cobradores de imposto. Todos os pescadores vomitavam, cuspiam no rosto de um cobrador de imposto. Agora Jesus coloca a moeda versus moeda, sentado na mesma mesa. Jesus coloca a ira e o ladrão, Pedro, que odiava Mateus, sentado na mesma mesa. Os fariseus, entendendo que Pedro não ia muito com a cara de Mateus, começou a cutucar o sentimento agressivo de Pedro, porque Pedro era um homem sanguíneo, Pedro era um homem temperamental. É por isso que você lê a história, quando acontece aquelas interrogações, de repente os fariseus dizem: não é este o homem que é tão justo, está sentado na mesa dos pescadores? Eles estavam colocando Mateus como o maior bandido da época, que era exatamente um judeuzinho de meia tigela, que se via tanto aos romanos quanto também aos judeus. E como Pedro era nascido dentro da Judeia, odiou a atitude de um patriota da mesma terra. Então, naquele momento, Jesus percebe que Mateus está completamente atingido por palavras de fariseus, está sendo menosprezado. Então Jesus chama agora em particular os fariseus mais sábios para lhe fazer uma pergunta. Aí Jesus, na sua sabedoria, lhe pergunta: senhoras e senhores, neste momento preste minha atenção, eu quero fazer uma pergunta a vós todos. Quando no hospital se faz alguém a entrar, quem é que deve procurar os médicos, os sãs ou os doentes? Eles levantaram a mão como se a pergunta fosse fácil de tirar, como numa escola no primeiro
ano, no segundo, no terceiro e no quarto, e disseram: os doentes precisam de médico. Acertamos? Jesus disse: disse bem, porque os sãos não precisam de médico. Da mesma forma, este Mateus, que vocês provocaram um mal-estar no almoço da sua casa, ele está doente, ele precisa de médico, ele não está são. Jesus tira da mente de Pedro aquela coisa ruim, aquele mal-estar, aquele sistema ao contrário. E quando Mateus se torna apóstolo do Senhor, ele faz questão, quando ele se torna evangelista, ele se faz questão de escrever essa história de não julgueis, para não ser julgado, porque ele sentiu na pele o dia em que uma cúpula de Satanás ficou em cima como gaviões tentando massacrar a sua vida. Agora vejam, senhores, o primeiro direito que a igreja não recebeu e não vai receber até o arrebatamento se chama direito de julgar a aparência. Quando você discorre o livro do profeta Samuel, você percebe que Deus envia Samuel à casa de Jessé o belemita para separar um dos filhos de Jessé como rei da casa de Israel. Diz a Bíblia que ele pega o chifre de azeite e vai até a casa de Jessé. E quando ele vai se aproximando, Jessé faz uma pergunta e diz: tua vinda é de paz, profeta? E ele diz: eis que minha vinda é de paz, Jessé, visto que Saul estava de olho na vida de Samuel, passo a passo, porque o Senhor já tinha lhes rejeitado da sua casa. Saul jogou fora a maior oportunidade que um ser humano pode obter da parte do Senhor. Aí diz a Bíblia que o homem segundo o coração de Deus, que já era Davi, foi agora buscado pelo Senhor. Deus disse: achei Davi no meio dos rebanhos, no pasto, cuidando de ovelha, segundo o meu coração. E quando Samuel chega na casa de Jessé, Samuel logo lhe diz: o Senhor vai separar um dos teus filhos para ser rei da casa de Israel. A maior felicidade de um pai é ter seu filho com o nome na escala magistral, aonde a sua história será registrada. Jessé foi um homem de sorte. Ele tinha 3 filhos que fizeram parte do exército de Israel. Entre eles estavam Abinadab, entre eles estava Eliabe, entre eles estavam Samar. Esses 3 filhos de Jessé, até chegar à idade de guerra, aos 20 anos, foram filhos que provaram diante de Saul que eram homens de guerra, eram homens de batalha, eram homens de conquista. Sim, mas Jessé tinha 7 filhos e um dos tais era pastor de ovelha. Diz-nos a palavra do Senhor que Samuel entra direto na casa de Jessé, e Jessé pega o seu primeiro filho e passa Eliabe, Deus diz que não quer, e passa Abinadab, o Senhor diz que o rejeita, e passa Sambai, o Senhor diz também que não lhe aprova, até que passa todos os filhos de Jessé. E o Samuel pergunta para Jessé: acabaram os teus mancebos? E Jessé lhe responde: eu tenho um que é pastor de ovelha, é a sobra da minha casa. Agora eu vou lhe explicar algo que talvez você não conheça. Sabe por que Davi era considerado o menor da sua casa? Por 3 coisas. Primeiro, Davi era considerado o mais novo entre os seus irmãos, mas isso não interferia na chamada de Deus. A segunda, Davi nasceu loiro ruivo, ou seja, com um cabelo vermelho e o seu rosto salpicado de sarda. Isto para Israel era sinal de maldição. Em terceiro, a altura física de Davi era desproporcional à altura física dos seus irmãos. Ora, agora tem um grande mistério. Deus disse para Samuel, no intervalo em que ele queria derramar azeite na cabeça dos irmãos de Davi, me chama a atenção, é quando Deus repreende Samuel lhe dizendo: Samuel, eu não olho como o homem olha, vocês olham a aparência, mas eu, Senhor, olho para dentro do coração.
coração do homem. Eu, o Senhor, olho para dentro do coração do homem. Naquele momento Deus manda buscar o último filho de Jessé. Aí lá vem um pastor de ovelha. Sabe por que alguns jovens dentro de Israel não aparecem pastoreando ovelha? Sim, mas alguns homens pobres, e normalmente as mulheres eram pastoras de ovelha, era o cargo menor aonde um moço ou uma moça exercia na casa de Israel. Ninguém no meio de uma família desejava ser pastor de ovelha, porque ele tinha que ter um cuidado extremo. Ele precisava acordar cedo e voltar para casa tardezinha. Tinha hora para chegar, mas não tinha hora para sair. E em alguns instantes deveria ele matar leão, matar urso, e em alguns momentos ter que pegar o lobo, arrancar sua pele e mostrar para a ovelha que aonde tem bom pastor, urso, leão e lobo não pode se aproximar. Agora vejo os senhores e as senhoras. A Bíblia nos diz que quando Samuel foi ungir Saul como rei de Israel, a Bíblia diz que Saul bateu na porta e Samuel manda Saul sentar na mesa, e Samuel está sentado. Isto era fora da direção de Deus, mas diz a Bíblia que quando Samuel avistou aquele mocinho franzininho, cabelo vermelho, rosto cheio de sarda, o Senhor disse para ele: você só senta na mesa quando o rei de Israel acabar de chegar. Com Saul é diferente, você senta porque Saul não é rei. Diz a Bíblia que Samuel fica estupefato agora com a sua atitude. O moço não tinha aparência, o moço não tinha estrutura, o moço era pequeno, era franzino, mas Deus disse: achei ele segundo o meu coração. Agora, na mente de Deus, Davi era o que Deus sempre imaginava. Por alguns anos dentro dos céus, os anjos teve que assistir Jeová, o Senhor da glória, andar de lado a lado, dizendo: anjos, arcanjos, querubins, serafins, eu tenho que revelar um segredo a vós todos. E eu imagino que os anjos perguntaram: o que é, Senhor? E o Senhor diz: estou apaixonado pelo loirinho do cabelo vermelho, rosto cheio de sarda. Vocês precisam ver o meu sentimento. Parece que eu vejo os anjos perguntar: mas, Senhor, é o pequenino da casa de Jessé? E o Senhor diz: vocês precisam ver Saul, aquele marmanjão de 2,07 metros de altura, aquele homem sarrão, não teve coragem de obedecer minha voz na destruição dos amalequitas. Agora vê só o garoto que eu achei. Um dia apareceu um urso, agarrou sua ovelha, e ele disse: vai embora, urso. E o urso disse: não vou. Vocês pensam que ele voltou para casa? Não, ele agarrou na barbicha do urso, arrancou a ovelha e disse: eu sou pastor aqui no meu aprisco. Vocês nem imaginam, houve um dia que eu tive que assistir uma cena. Um leão agarrou a ovelha dele, ele agarrou o leão. Eu imagino que os anjos disseram: e aí, Jeová? Ele correu para casa, e o Senhor disse: vocês precisavam ver. Ele correu para cima do leão, arrancou a ovelha e disse: aqui tem pastor para cuidar de ovelha. Vocês não imaginam, vocês nem imaginam, no dia que eu colocar este moço como rei da casa de Israel, não tem leão, não tem urso, não tem lobo que chegue lá. Meu Deus, meu Deus, a igreja não recebeu o direito de julgar. A aparência engana, a formosura engana. Se a aparência falasse muito, a
Absalão, o moço mais bonito do planeta Terra. A Bíblia diz que o filho de Davi, Absalão, ele tinha um cabelo longo, grande, e todo final do ano Absalão amarrava ouro nos cachos dos seus cabelos, e as moças de Israel disputavam entre elas e dizia: será o meu marido? Viu o que deu a beleza de Absalão? Arrancou o pai do trono. Viu o que deu a beleza de Absalão? Estuprou 20 mulheres do pai. Viu o que deu a beleza de Absalão? Corrompeu o conselho de Israel. Viu o que deu a beleza de Absalão? Morreu pendurado num galho de árvore. Beleza não prega. Se beleza pregasse ou cantasse, Saul estava bonito na finta. É bonitinho, tem olho verde. Tem uns que já tem um olho verde de natureza. Agora tem uns que está indo na ótica. Coloca lente verdinha, que pobre de alma. Coloca lente azul, que pobre de alma. Estão usando agora modelito para ficar bonito. Cabra que nasceu feio é feio. Quem nasceu bonito não pede emprestado, não precisa. Deus não está interessado na beleza. Deus quer um coração para usar. Pegue na mão do seu irmão, isso aqui vai virar uma panela de pressão. Aleluia, aleluia. Diga para ele: Deus não está interessado na sua beleza. Não, a igreja não recebeu o direito de julgar a aparência. O segundo direito que a noiva não recebeu é o direito de julgar a consciência. No segundo livro do profeta Samuel, capítulo de número 10, a Bíblia diz que um dos grandes amigos de Davi, rei de Amon, cujo nome se chamava Naas, o rei Naas veio a falecer. Aí diz a Bíblia que seu filho Ranu reinou em seu lugar. Deus agora permite o coração sentimental de Davi. Pensa no Davi, que tinha um coração grandão, coração de amor. Davi viu que um filho perdeu o pai. Aí Davi arrumou bastante presente. Davi agora convenciona vários presentes. Chama seus servos e diz assim: ide à casa de Naás e dai ao filho Ranúncia, o filho que está em seu lugar, e fala para ele que eu estou condoloso do meu coração. Esta é a prova que eu estou chorando com as lágrimas de Ranum, que perdeu seu pai Naás. Aí nos diz a Bíblia que quando os servos de Davi chegaram dentro da cidade, os príncipes de Naás, pessoas de mente poluída, isso tem em todo lugar. Não é somente hoje que você vai ver pessoas de mente poluída, pessoas que interpretam as coisas erradas, pessoas de mente maliciosa. Não, isso está dentro da Bíblia. Venha comigo. A Bíblia diz que os príncipes disseram para Naás: será que tu não, para Ramon, será que tu não sabes que Davi enviou seus servos à nossa cidade para saqueá-la, para roubá-la, para assumi-la e para destruí-la? Aí sabe o que foi que o príncipe sem experiência fez? Chamou em seus guerreiros e disse: pega esse servozinho de Davi, corta a barba dele pela metade. Aí cortaram as suas barbas pela metade e disse: agora corta os vestidos deles até que apareça as suas nádegas. Era o ato pior de humilhação. Aí os servos de Davi volta para Israel sem a metade das barbas raspada, mostrando as nádegas na avenida. Aí Davi manda perguntar o que foi que aconteceu, porque é que eles foram com barbas e voltaram pela metade. Eles foram com vestidos longos e agora estão andando seminus na rua. E eles disseram: Naás interpretou mal, te julgaram a tua consciência. Tu nos mandasse presente para consolar o coração de um homem que perdeu o pai, correto? Ele disse: correto. E o que foi que interpretaram? Estão dizendo que a gente foi para lá para
para pesquisar a terra, para examinar a terra, e que tu em breve vai possuir a terra. Meu Deus, que julgamento estranho! Davi não mandou ninguém para roubar a terra, Davi não mandou ninguém para tirar nada deles, Davi mandou para consolar. Mas existem pessoas de mente maliciosa, pessoas que querem assumir o lugar de Deus e entrar dentro da nossa consciência. Você sabia que a Bíblia condena qualquer julgamento sem que as obras sejam feitas ou consumadas? Nem pastor convencional, nem pastor internacional, nem obreiro local, nem dirigente de ciclo de oração, nem líder de jovem tem o direito de julgar a mente de alguém sem que as obras deles as seja consumada. O pecado passa a ser pecado quando as obras são consumadas. Você não está entendendo. Você está dizendo: pastor, o que é que o senhor está querendo me informar? Escute-me por gentileza. Julgar consciência. Deus é o único que disse para Daniel: vai a Nabucodonosor e diz para ele que eu sou o senhor que sonda os rins. A palavra rins não é que ele vai tirar pedras dos rins. Rins está falando do físico humano. Rins e coração. A palavra coração não está falando do lado esquerdo do homem. Coração do homem é a mente de raciocinar. Deus é o único que pode entrar dentro da minha mente e julgar o que se passa dentro da minha consciência. Agora entenda melhor. Por exemplo, se eu trouxesse de São Paulo um carro novo e desse de presente ao pastor Raul, eu acho que alguém ia dizer: eu acho que ele está querendo futuramente tomar a presidência de imperatriz. Ora, se eu trouxesse uma gravata italiana e lhe desse de presente vinda de Relessuer da Roma, algum dos obreiros ia ficar ciumado e dizer: no mínimo ele quer ser o vice da nossa igreja. O que é que o senhor está dizendo? O que eu estou dizendo é que se alguém der um abraço no pastor Raul, há aqueles maliciosos que diz assim: não sei não, hein? Está interessado em alguma coisa. Se há uma irmã, por exemplo, disser para ele: pastor, deixa eu lhe dar um abraço, aí há aquela irmã de mente adúltera que logo diz assim: está doida para derrubar o meu pastor. Se um irmão, com todo respeito, pegar na mão da irmã Ruth e dizer: Deus lhe abençoe, aquele irmãozinho de mente poluída, ele vai dizer: está desejando a mulher do pastor. É pessoas que querem entrar na nossa mente sem saber o que se passa de verdade. Você não recebeu o título de Jeová ainda, meu irmão. Fica no teu lugar, para de ser intrometido, faz o que te compete. Só Deus, só Deus pode julgar a minha consciência. Eu estava em Brasília quando eu fui alvejado por um grupo de efeminados jovens que lhe selaram sua vida na prostituição. E quando eu terminei de pregar, aqueles moços, parecendo mulheres, parecendo moças, vieram me cumprimentar. Um grupo de obreiros fez volta em mim, um grupo de senhoras fez volta em mim. E eu vi quando uma irmã santona, porque toda a igreja tem uma em um que quer ser mais santo do que todo mundo, e disse aí: cuidado, o pastor não pode atender vocês. Aí um disse assim: eu quero no mínimo pegar da mão dele. Aí um obreiro atravessou na frente e disse: respeito o homem de Deus, mude de vida. Aí ele disse: eu mudei, eu quero dizer para ele que ele pregou tudo que eu precisava. E quando ele disse: Jesus salva, uma bola de fogo caiu na minha vida. Estou mudado, eu estou mudado, eu estou mudado, estou transformado. Pessoas julgam a nossa consciência. Existem irmãs dentro da igreja que educadamente é chamada irmã fleumática. Que tipo de senhora é essa? É aquela irmã que atinge. Ela não reage nem que o fogo queime a sola do pé. Mas isto não me dá o direito de dizer que ela é gelada espiritualmente, porque o sistema humano, cada um Deus criou, mencionada uma reação. Tem uns que
pula, dá cambalhota. Tem outros que rola, dá aviãozinho. Tem uns que vira Mega Man, Superman, Super-Homem. Mas tem outros que é quietinho. Aí aqueles que são bem avivadinho diz assim: olha lá o cru, olha lá o gelado, não é não. Se ele fosse cru, ele não viria para a igreja. Se ele fosse gelado, ele não viria. Esta é a forma dele adorar o Senhor. Agora, se você crê nesta verdade, levante a tua mão para cima. Oh meu Deus! Meu Deus! Quantos juízes nós temos dentro da igreja? Pessoas que querem entrar na nossa consciência. Se eu colocasse aqui hoje um terno do pastor Miguel, alguém aí ia dizer: eita, negão amostrado, isso é porque é preto. Se eu venho com um terno mais simples, ele diz: não pode, rapaz, tu é pregador de Gideões missionário, tu tem que andar parecendo uma luva de boxe, todo aparecido. Não é, não precisa. Cada um veste o que tem, o que pensa e o que pode. Pare de cuidar da vida do irmão, cuide da sua vida, cuide da sua vida. Sabe qual é seu problema? Você está com a língua grande demais. Pastor Raul, houve um dia que eu dirigi uma igreja na zona leste de São Paulo e uma irmã linguaruda infernizou o meu ministério. Aí eu, orando em espírito, eu disse: Deus, mostra-me de fato verídico a vida desta irmã. Aí Deus me deu uma visão e eu vi, pastor Miguel, um Boeing grande, aqueles aviões que vão para a América e para a China e Japão, que carrega 400 passageiros. E eu, da igreja, olhava na minha visão que ele me deu e eu via que as portas do avião abriam. E eu disse: Deus, as portas do avião abriu. E um anjo me dizia: olha e vê. E quando eu abri meus olhos, eu vi três coisas balançando, uma do lado direito, uma do lado direito na frente e uma do lado esquerdo. Eu disse: Deus, mas aquilo parece mais um pedaço de língua. Deus me disse: eis aí, meu servo, tem gente que quando morrer, o corpo vai no caixão, mas a língua eu vou ter que alugar um Boeing para colocar a língua dele dentro. Língua de cobra, língua de jacaré, língua de rato. Pega a tua língua para dar glória a Jesus aqui. Oh! Levante a mão, levante as mãos, levante as mãos. Quem tem glória, dá glória. Quem tem aleluia, dá aleluia. Adore a Deus pelo minuto, adore, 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 adore. Deba Kanduras, Urabanda Kanduras, Shandara. Quantos estão sentindo a presença do Senhor? Quem está sentindo aí? Quem está? Quem está? Quem está sentindo? Está queimando aí, irmão? Está queimando? Está ardendo? Está ardendo? Você ainda não viu nada? A chaleira ainda vai ter que explodir. Aleluia! Deus se agradou desta festa. E o Senhor me disse que nenhum de vós sairão daqui com as mãos vazias. Deus tem algo a realizar. Levante a mão direita para o céu. Coloque na sua cabeça. Olhe para seu irmão. Diga para ele: não queira entrar dentro da minha consciência. Terceiro direito que a noiva não recebeu: direito de julgar as obras. Diga: direito de julgar as obras. Nem todos falaram porque estão em dúvida da veracidade da Bíblia. Eu não posso julgar as obras de ninguém, porque sou de carne, estou na mesma feição da queda de outrem. O único que pode julgar está ali em cima aberto: a palavra. A palavra. Jesus Cristo estava indo a Sicar. Diz-nos a palavra do Senhor que antes de chegar em Sicar, o texto do Evangelho do Senhor, segundo escreveu João, era necessário passar por Samaria. Aí diz a Bíblia que propositalmente cansado estava Jesus.
Aí Jesus Cristo, na sua inteligência, na mega ciência espiritual, Jesus percebendo que os discípulos meses antes tinham entrado em Samaria por desobediência e quase foram assassinados, Jesus chama-os e diz: ide à aldeia comprar pão. Propositalmente, não ficou nem João, nem Pedro, nem Tiago, nem André, nem Filipe, nem Tomé, nem Judas, nem Bartolomeu. Nenhum dos doze ficaram. Pela primeira vez, Jesus está solitário ao meio-dia. E ele senta-se exatamente numa cisterna chamada Poço de Jacó. Aquele Poço de Jacó, um poço de quase 30 metros de profundidade, fez ele, Jacó, para dar seus filhos de beber e aos seus animais. Jesus sabia, na sua onisciência, que todos os dias uma mulher de vida alheia, ela ia na beira do tanque tirar água. Jesus sabia que aquela mulher todos os dias tirava água para dar seus filhos. Ele está sentado quando o relógio bate o tic-tac da meio-dia. Lá vem uma mulher com roupas grandes, seu rosto fechado. Quando ela se aproxima, ele está suspirando com a boca ressecada. Ele diz com toda educação e com todo respeito: mulher, dai-me de beber. Ela olha para ele dos pés à cabeça e faz um desabafo, visto que os samaritanos não se comunicavam com os judeus. 90% dos crentes imagina que os samaritanos é egípcio. 90% dos crentes imagina que os samaritanos são indianos ou nasceu na Etiópia. Não. Sabe qual é o problema de Samaria e Jerusalém? Eis aí a explicação. Quando Neemias reedificou Jerusalém, Neemias reedificou a capital do sul. A Bíblia diz que tinha duas capitais em Israel: capital do sul, Jerusalém; capital do norte, Samaria. Quando Neemias reedificou Jerusalém, Neemias esqueceu-se propositalmente de reedificar Samaria. A partir daquele dia, os pais e as mães passaram a ensinar seus filhos que os samaritanos não eram mais irmãos dos habitantes de Jerusalém. É por isso que a Bíblia denota uma história em um vazio isolado. Ora, era um irmão. Agora, só de raiva, os samaritanos passaram a ser o povo mais diferente. As mulheres casavam o tanto que bem queria, ficava com tanto de homem como bem queria. Os homens de Samaria não gostavam de sacerdote, e nenhum sacerdote de Jerusalém jamais se atreveu a entrar dentro de Samaria sem a ordem da corte romana, senão o povo samaritano matava. Os discípulos foram um dia quase morre. Agora Jesus, conhecendo que na beira do tanque tinha uma mulher de vida fácil, Jesus chamou seus discípulos e disse: ide à aldeia comprar pão. Agora veja os senhores, imagina, aquela mulher, ela já teve 5 maridos, e o que agora ela tinha era um reserva, era um atacante depois da meia-noite. Isto eu estou lhe dizendo que não eram os homens que pulavam a cerca atrás dela, não, ela era que ia pular cerca atrás dos homens. Mas em nenhum momento na história Jesus toca nesse ato imoral, em nenhum momento na história Jesus toca neste ato que denigre a imagem masculina e feminina, mas com respeito ele olha para ela e diz: mulher, dai-me de beber. Ela diz: ei, como sendo tu judeus, pede de beber a mim, que sou samaritana. Não sabes tu que os judeus não se comunica com os samaritanos? Aí Jesus apresenta a identidade do céu. Jesus disse: se tu conheceres o dom de Deus e com quem tu está falando, tu lhe pedirias
água, e ele te dará uma água que salta para a vida eterna. Agora veja, pastor Raul, olhe para mim por favor. Se Jesus fosse eu ou alguns pregadores brasileiros, principalmente aqueles que querem ser estrela, Jesus ia dizer assim: se tu conhecer com quem está falando e depois o dom de Deus, tu lhe pediria água. Jesus não era um adúltero. Ele disse: se tu conhecer primeiro o dom de Deus e depois com quem tu está falando, tu lhe pediria água, e ele te dará uma água, uma água. Quem já bebeu desta água? Quem já bebeu? Quem já bebeu? Quem já bebeu? Que salta para a vida eterna. Ela olhou para Jesus e ela disse: mas eu vejo que o Senhor não tem com que tirar. Jesus olha para ela e diz assim: senhora, quem bebe do H2O tornará a ter sede. Ela disse: porventura és tu maior do que nosso pai Jacó? Jesus Cristo disse para ela naquele momento: quem bebe desta água tornará a ter sede, mas aquele que beber da água que eu lhes der, nascerá nele uma fonte. É uma fonte, não é uma gotinha, não, é uma fonte. Meu Deus, será que tem fonte jorrando aí hoje? Será que tem fonte jorrando aí hoje? Será que tem fonte jorrando aí hoje? Que salta para a vida eterna. Quando Jesus disse isso, irmã Ruth, aquela mulher estatalou os olhos e olhou para Jesus e disse: me dê desta água. Veja que Jesus está conversando com ela há quase 40 minutos, e ela disse: me dê desta água. Aí, depois de muito tempo, Jesus, com respeito, ele diz: vai e chama teu marido. Agora tu imagina se Pedrão estivesse lá, hein? Imagina se Mateus estivesse lá. Ia dizer: como é que pode? Tu é solteiro, rapaz. Tu tá com 31 anos, com sangue na flor da pele, conversando na beira do tanque com uma prostituta. Tu tá dando mau exemplo. Aí sabe o que Jesus fez com aqueles que têm mente fraca? Vão comprar pão, vai pra padaria, deixa eu aqui sozinho. Eu entendo como resolver. Jesus entende, Jesus entende, Jesus me entende do jeito que eu sou, Jesus te entende do jeito que tu és. Deixa jogar pedra em você, deixa falar mal de você, isso aí é quem não tem o que fazer. Jesus entende você do jeito que você é. Entenda. Meu Deus, levante a mão direita para o céu, para o céu, para o céu, para o céu. Diga bem alto: Jesus me entende do jeito que eu sou. Aleluia. Diga mais forte: Jesus me entende do jeito que eu sou. Raba, moça, não saia da igreja. Jesus lhe entende do jeito que você é. Moço, não saia da igreja. Jesus lhe entende do jeito que você é. Jesus não lhe respeitou. Ele disse: chama teu marido. Imagina uma mulher que teve sim, que tem um reserva. Se é algum obreiro hoje, não ia nem chegar perto. Ia dizer: sua piranha, prostituta, chama teus amantes. Olha a inteligência psicológica do mestre. Aqueles que têm mente fraca, para padaria comprar pão. Para mim que tenho mente forte. Porque tem gente que não pode conversar com a meretriz, que já fica: ai meu Deus, ai meu Jesus, já vou cair. Mas nem todo mundo é assim. Jesus não, meu amigo, é para rachar. Ele conversa com pelado, com roupa, sem roupa, com calçado, sem calçado. O negócio dele é alma, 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 alma. Quem acredita nisso, manda dois glória para Jesus de Nazaré. É alma. Jesus quer alma, meu irmão. Jesus quer alma, a alma. Chama teu marido. Aí ela mesmo se entregou. Não foi ele que revelou o pecado dela. Porque é muito fácil você mostrar o pecado de alguém. Agora o duro é você pecar e ser tocado. Então ele não fere ela. Aí ela disse: eu não tenho marido. Ela não mente, mas ela nega. Isso aí é verdade, ela nega. Eu não tenho marido. Jesus disse: disseste bem, porque já tiveste cinco. Hã? E o atacante não é teu. O ponta de lança não é teu.
O fazedor de gol não é seu. Como ele respeitou ela em todo minuto, ela caiu de joelho. Prá! E disse: já que ele me respeitou, eu vou prestar um respeito para ele. Senhor, vejo que tu és profeta. Eu tinha um jovem na minha igreja que ele me deu muita dor de cabeça. E ele era aquele moço bonito. Sabe aquele tipo de rapaz que nasce do jeito que parece que Jesus pega a beleza que era para dar para mim, Jesus deu toda para ele. Narizinho empinado, aquele cabelão grande assim, os olhos verdes, troncudinho, barriguinha para dentro. E ele andava arrumado. Só chegava no final da mensagem. Ele chegava lá na porta e fazia assim com o cabelo na porta. Quando dava 8h40, às 5 que ele ficava, no grupo de jovens ficava assim. O irmão Zé Henrique, que era o porteiro, toda vez que ele chegava, o irmão Zé colocava a mão na cabeça dele e dizia: sai, demônio. Ele dizia: não, irmão, eu não sou demônio, eu sou um crente. O irmão, estou de olho em você, viu? O irmão, o porteiro ia lá no púlpito e dizia: pastor, o diabo acabou de chegar na porta. Eu dizia: meu Deus. Teve um dia que eu terminei de pregar, tava 5 moças, 5 mães, 5 pais. Pastor, queremos falar com o senhor. Disse: o que foi? É que a minha filha namora com um rapaz. Aí a outra levantou e disse: não, é eu de verdade. A outra disse: eu, onde é que fico? Eu disse: 1, 2, 3, 4, 5? Para um só? Cadê ele? Ele para casa. Aí uma levantou e disse: exclua ele, pastor. Eu disse: tem certeza que você quer que eu exclua ele? Disse: tem. Desgraçado, está me traindo, cachorro. Eu disse: você gostava quando ele beijava? Você não voltava para casa toda vermelhinha, assanhadinha? E você quer que eu exclua seu amor? Quem aqui sabia quem ficava com quem? 3 sabia, 2 não. Eu disse: se é para mim excluir ele, as 5 passarão pela mesma espada. Aí a mãe de uma disse: pelo amor de Deus, esse pastor é maluco, está errado. Eu disse: não, isso é problema de jovem, deixa comigo que eu vou resolver. A senhora quer que eu tire a sua filha da comunhão? Pelo amor de Deus, não. A senhora quer que eu tire o rapaz da igreja? Ele adulterou? Não. Ele fornicou? Não. O que é que a senhora quer que eu faça? Vá para a sua casa, porque aqui dentro eu sou pastor e vou reger a casa. Na outra semana eu estou pregando, orei por ele, jejuei por ele. Ele chegou na porta desconfiado. O irmão Zé olhou para ele e disse: demônio, tu está acabando com a vida do pastor, não é? Entra na igreja. Ele disse: não. Irmão Zé foi lá no púlpito e disse: o demônio chegou, pastor. Mas eu estava naquele dia. Sabe aquele dia que o pastor da própria igreja, ele fica cheio, abusado, possuído e dominado de poder? Porque o próprio pastor da igreja, tem dia que a gente só tem a tarefa de ensinar, mas tem dia que a gente vira uma loucura. E eu disse: receba! A igreja ficou bem quietinha. Lá na porta eu vi aquele rebuliço de um obreiro: segura daqui, segura de lá, segura daqui. O irmão Zé correu e disse: agora o senhor tá é o cara. O senhor disse: receba, o diabo pegou ele, vai lá na porta. Quando eu cheguei na porta, a gravata dele para um lado, o sapato lá no chão, a meia para fora, ele todo cheio de baba, coloquei o meu ouvido na boca dele. Eu disse: irmão Zé, o senhor está enganado, homem. Ele não está com demônio. Disse: é demônio. E está imitando uma estranha. Eu disse: não, Jesus acabou de batizar ele com o Espírito. Urabacandra. Quantos acreditam no poder de Deus? Sacode a mão para cima e manda um glória gostoso.
eu grudei nele, ele estava igual uma Toyota. Aí eu disse, arrasta ele para dentro da igreja. O irmão Zé segurou ele, sai demônio. Não é demônio, irmão Zé, é poder. Irmão Zé, sai demônio, eu te conheço, está enganando o pastor. Não é demônio, irmão Zé, é poder. Coloquei ele bem no meio da mocidade. Aí Jesus foi batizando, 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 batizando. Meia-noite, vou levar ele para casa, porque o namorador está cheio. A gravata para um lado, abri uma camisa que ele estava encharcado, e ele foi assim para casa. Será que Jesus merece um glória gostoso da tua boca? Cheguei na casa dele, toquei a campainha, blim, blim. A mãe dele saiu, a mãe dele é da igreja da pomba, dos encostos. Aí eu disse, está aqui seu filho. Ela, meu Deus, o meu filho está com encosto. Quem fez isso com ele, pastor? Eu não sabia, se não congregava com o senhor coloca encosto e tira encosto? Eu disse, eu não coloco não, mas quando Jesus encosta, minha senhora. Jesus está encostado aí? Jesus está encostado aí? Jesus está aí, tá, irmão? Tá. Oh, amantoria, sebamburabai. 3 da manhã ela me liga. Pastor, tem como o senhor vir tirar o encosto do meu filho, pastor? Eu disse, como assim? Ele fica assim, ó. Eu disse, encosta mais, Jesus, encosta mais, encosta mais, encosta mais, encosta mais, encosta mais. 7 da manhã ela me liga, pastor. Eu disse, oi, estava com um sonhão desse tamanho de sono, oi. Eu quero que o senhor agora garanta o emprego do meu filho. Ele ia trabalhar agora de manhã, e o patrão disse que se ele faltasse, mandava ele embora. Perdeu a hora, viu? O patrão disse que nem precisa vir, só vem aqui para dar baixa na carteira. O senhor tirou o emprego, meu filho, com esse encosto. O seu encosto não é igual o encosto da minha igreja, não, viu? O seu encosto tira emprego, da minha igreja dá emprego. Disse, eita, agora, meu Deus. Lá vai eu de manhãzinha, 8 horas. Rapaz, como é que tu tá? E ele... Eu disse, é gostoso. Ele, maravilha. Eu disse, tá bom. Ele, eu vou pedir para Jesus dar um basta no poder. Ele, não, não, eu quero mais. E a mãe, meu filho, tira esse encosto dele. Tirei o encosto, sai espírito um pouquinho, desencosta. Quando chega, uma semana depois, Deus abre uma portona para ele. Manda um glória bem alto aí para Jesus, vai. Deus abre uma porta para ele. Mas é uma porta. Eu costumo dizer que Deus não abriu a porta. Quebrou o portão, tirou o ferrolho, guardou o cadeado e disse, entra que a passagem está livre para ele. Aí chegou um domingo, ele bem internado assim, todo arrumadinho, cabelo cortado. Chegou do lado do púlpito, o irmão Zé colocando barreira. Sai, demônio, sai. Aí ele chegou para mim e disse assim, pastor, tem como o senhor deixar eu ser obreiro? Eu disse, ué, mas tu foi cheio agora, batizado agora. Não é ser obreiro, a gente tem que ver como que é que Deus fala para ser obreiro. Ele disse, ah, pois é, se for para ser crente de banco, não, eu quero ser obreiro, eu quero ser pastor agora, eu quero ser presbítero, eu quero ser evangelista, eu quero ser alguma coisa na casa de Deus. Ei, só para o diabo passar vergonha. Consagrei ele ao diaconato, consagrei ele ao presbitério, separei ele evangelista, troquei a credencial dele para pastor, saí da igreja. Quem é que assumiu o meu lugar? Foi ele, meu Deus! Da glória. Pastor, mas não pode. Deixa Jesus encostar em você. Receba.
Quem tem glória, dá glória. Quem tem aleluia, dá aleluia. Quem tem línguas estranhas, abre a boca, fale mistério. Quer pular, pula. Quer gritar, grita. Quer dançar no Espírito, dança. Recebe azeite na tua vida agora. Jesus está tocando, Jesus está tocando. Sinta a glória dele aí, sinta o poder dele aí, sinta. Quem é batizado, dá rajada de mistério aí. Quem não é batizado, seja batizado agora. Quarto direito: direito de julgar a personalidade. A igreja não terá o direito de julgar a personalidade de alguém. Para que se prega o evangelho? Para transformar. O evangelho transforma o quê? A alma do homem pecador em uma alma lavada. Quantos aqui são lavados pelo sangue de Jesus, mas não glória para ele? O que é personalidade? Três personalidades humanas: sanguínea, fleumática, temperamental. Três. Uma pessoa calma, ele segura as batalhas, ele contorna batalhas, ele firma as batalhas, ele atrai para si os obstáculos. Mas em alguns momentos, como Moisés, que era o homem da calma, há um descontrole, porque todas as pessoas que auto se controla, ele corre o risco de ser explosivo, e o explosivismo dele pode complicar ele até no seu futuro, e pode até decretar o insucesso da sua vida. Quem é sanguíneo? Pedro é o sanguíneo. Pedro tinha duas personalidades: a temperamental e a sanguínea. Porque existem pessoas só temperamental. É o meu caso. Porque eu prego eloquente, porque eu sou temperamental. Pessoas temperamental explosiva. Ele não sabe pregar calmo. Mas também não vou descontuar aqueles que pregam calmo, porque cada um prega de uma forma que Deus dá. Cada um prega de um jeito que Deus lhe ensinou, que Deus lhe deu. O pão é repartido da mesma forma. Basta, acima de tudo, ter a unção de Deus na vida para falar do amor de Jesus. Mas existem pessoas sanguíneas. Pessoas sanguíneas são aquele tipo de pessoas que não aguenta ouvir palavras erradas. Eles rebatem, eles vão atrás, eles tiram a prova. Se precisar matar, eles matam, mesmo na igreja. Se precisar dar um tapa no outro, ele dá, mesmo na igreja. Se precisar fazer cova, ele faz. Esse tipo de pessoa precisa auto se controlar diante de Deus. Aí você me diz: não posso julgar, pastor, a personalidade de alguém. Não, você não é Jesus. Pela palavra, cada dia, cada hora, eu vou me moldando, você vai se moldando, eu vou me controlando pela palavra. Eu achei lindo, pastor Raul tem um celular. No seu celular tem a Bíblia Sagrada inteira. E ele me disse que lê 3 vezes capítulo por dia. Isso quer dizer que um ano ele lê toda a Bíblia. E quem lê muito a Bíblia, auto tem controle pela palavra. Rege a sua vida, domina a sua vida, domina as palavras, domina as atitudes, domina a maneira de ser, a maneira de amar, a maneira de abraçar. Não distrata os irmãos, não. Não queira ser você a pessoa mais justa da terra. Faça o que puder fazer. Seja fiel, porque a Bíblia manda ser fiel. Não estou dizendo que não é para ser justo. Seja justo, porque a Bíblia manda ser justo. Mas não disfarce dos fracos. Nem todos têm a mesma condição que você tem. Mas a Bíblia diz: um ao outro ajudou, e ao seu companheiro disse: esforça-te. Se teu irmão está caindo, dá a mão para ele, ajuda ele a chegar no céu. Se tua irmã está cansada, está desanimada, não joga uma pedra nela. Olha lá, pecadora, não faça isso. Ela precisa de uma palavra. Ela depende de um incentivo para sobreviver.
Você não foi chamado para destruir o próprio irmão. Você não foi chamado para destruir o próprio companheiro. O diabo está lá fora rangendo os dentes. O diabo está nos odiando. Se Deus abrir o olho de crente aqui hoje, vamos ver uma camada de demônio nos odiando. Os demônios estão com os dentes travados. Se Deus abrir nossos olhos, nós viríamos demônio na porta, na entrada da cidade, todos eles com uma espada desembainhada para tentar impedir a chegada dos crentes. Já basta os demônios que nos odeiam. Agora o mais triste é quando alguém da própria igreja se levanta contra nós. Quando alguém da própria igreja se levanta contra a administração do pastor. Quando alguém da própria igreja não concorda com as diretrizes do pastor. Quando alguém da própria igreja quer colocar a mão onde não foi autorizado. Cuidado, respeito é bom, tem validade. Deus não se deixa escarnecer. Eu tenho uma mensagem de Deus para a tua vida. Deus não deixará os teus inimigos puxar o teu tapete simplesmente porque esta igreja é um império nacional. Essa igreja é uma menina desejada aos olhos de muitas pessoas. Só Deus é capaz de te tirar daqui, mas ninguém. Camuba para Candurás. Meu filho, as tuas obras, nenhuma delas deixaram de ser registrada. Eu estou trilhando a tua vida passo a passo. Fui eu que acrescentei as dádivas na terra. Então, porém, tu ainda está vivendo um tempo de reconstruir. Mas prepara-te, porque os levantes que vieram não são levantes para te matar. Eu permiti que assim acontecesse, porque estou preparando esta terra. Sabe, esta cidade, vou eu abalá-la com uma glória nunca vista. Sabe, desta cidade vou levantar grandes pregadores da minha palavra. Sabes, desta cidade um celeiro de homens e mulheres serão levantados pela minha unção. E muitos dirão: quem é a imperatriz? Reconhecerá a habitação da glória do Senhor. Uraba. Uraba. Levante a mão para adorar, levante as mãos para adorar. Amém. Bacandará. Falou com meu coração nesta tarde. Eu tive uma visão da parte de Deus enquanto eu orava, e o Senhor acabou de me confirmar: uma nuvem carregada de bênção vai descer. Quem tem glória da glória, quem tem aleluia da aleluia, quem tem glória da glória, quem tem aleluia da aleluia. Adore, adore, eu quero ver, eu quero ver. Adore. Senhor, agora! O caminhão de milagre acabou de entrar dentro da igreja.
tem anjos voando neste lugar. Receba, receba, recebam, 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 lá no telão. Recebe, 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 recebe agora, recebe agora, recebe agora, recebe agora, já, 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 já. Comece a receber, comece a receber. Está tremendo, está tremendo, está tremendo, está tremendo. Adore o nome de Jesus, adore o nome do Senhor dos Exércitos. Segure na mão do seu irmão agora. Os corredores, liguem um ao outro aí agora. Ligue, ligue, liguem. Nas galerias, liguem um ao outro. Meu Deus, o cheiro do Shekinah chegou. O cheiro do Shekinah chegou. O centro da sua glória encheu toda a casa, toda a casa, toda a casa, toda a casa. Olha aí, olha lá. Levante a mão unida para cima, assim, assim, levante as mãos. Tire um minuto de adoração a Jesus Cristo de Nazaré. Milagres vão acontecer. Aproveita que isto é coisa que acontece quando Deus se agrada. Mergulha! Tá queimando, tá queimando, tá queimando lá atrás, tá queimando lá fora, lá na rua, lá no telão, tá queimando nas galerias. Abrace a sua irmã, abrace, permaneça abraçado, permaneça abraçado, feche os seus olhos. Porque Deus está me dizendo que vai acontecer milagres aqui e lá dentro da sua casa agora. Quem pode dizer glória? Diga comigo, abraçado com seu irmão. Diga: Deus, hoje, encerramento do Congresso da UMAD, eu quero algo mais da tua glória na minha vida, na vida do meu irmão. Diga: Deus, nós não nascemos para perder, mas para conquistar. Diz a tua palavra: tudo que pedindo, crendo, recebe. Recebe. Diga: eu estou recebendo vitória, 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 vitória. Levante o pé direito, eu vou contar até três. Você pisa na cabeça do adversário, abraça o irmão e diga: vitória nossa. Um, dois, três, esmaga! Canta grande coral. Satanás perdeu mais uma. A vitória é nossa.
Aleluia. Eu vou contar até três e vamos mandar 10 glórias para Jesus, de acordo com os dedos que eu for levantando. 1, 2, 3. Um, dois, três. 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 Só quem crê que ele merece, sacode as duas mãos e dá um glória para ele aí, vai. Bem-vindo à Filadélfia Produções. Você é importante para nós. Apocalipse 3, 8. Conheço as tuas obras, e eis que diante de ti pus uma porta aberta, e que ninguém pode fechar. Tendo pouca força, guardaste a minha palavra, e não negaste o meu nome.